Em três regiões ao redor do mundo, os governos decidiram estabelecer instituições internacionais para monitorar e proteger os direitos humanos. Uma destas é o Sistema Interamericano de Proteção de Direitos Humanos, criado pela Organização dos Estados Americanos. O comprometimento com o Sistema Interamericano pode ser um caminho eficaz na sensibilização sobre as questões de direitos humanos, dando às vítimas uma oportunidade de serem ouvidas e trazendo mudança. O sistema é composto por dois órgãos, a Comissão Interamericana de Direitos Humanos e a Corte Interamericana de Direitos Humanos. Cada órgão tem diferentes funções. A comissão monitora a situação dos direitos humanos nos 35 países das Américas. A comissão recebe queixas, chamadas petições, para determinar se um Estado violou os direitos humanos de um indivíduo ou de um grupo, identificar de que forma o Estado deve reparar a vítima e evitar injustiças semelhantes no futuro. Os 7 comissionados visitam os países da região, realizam audiências temáticas sobre questões importantes e publicam relatórios sobre as condições de direitos humanos. O trabalho dos relatores da comissão ajuda a qualificar o debate e aumentar a conscientização em temas importantes, incluindo os direitos das comunidades ou grupos específicos. Por sua vez, a Corte emite decisões em denúncias contra os Estados que aceitaram sua jurisdição, porém apenas quando esses casos não são resolvidos com sucesso pela Comissão. 20 Estados aceitaram a competência da Corte. Tanto Corte quanto Comissão podem pedir que um governo tome medidas para evitar um dano irreparável relacionado ao assunto de uma petição de um indivíduo ou comunidade em perigo imediato. Essas ações são chamadas de medidas provisórias ou cautelares. O sistema interamericano não pretende tomar o lugar dos tribunais nacionais ou reformular as decisões dos juízes locais, desde que o processo interno respeite os direitos fundamentais das partes. Peticionários, antes de acudir ao sistema, devem geralmente tentar resolver o problema usando procedimentos legais regulares em seu país. A comissão e a corte não podem decidir sobre culpa ou inocência individual. Ao utilizar o sistema de petições, solicitar audiências temáticas perante a comissão, encontrar ou fornecer informações a um relator e usar os informes da comissão para educar o público, os defensores podem aumentar a conscientização de um problema de direitos humanos e aumentar a pressão para a ação governamental. Muitas vezes, o envolvimento com o sistema interamericano deve ser parte de uma estratégia de defesa mais ampla e deve ser seguido por esforços locais para monitorar o cumprimento, negociar com o governo e fazer a comunidade afetada ciente dos resultados.